Ah, oba, tô aqui na frente do Festival de Radan. Eu dei uma subida no mapa, daí eu lutei com a Loreta, cavaleira que gosta de dar conselhos de culinária. Daí eu continuei subindo, encontrei com a bruxa do 71 lá em cima. E pra continuar a quest dela, eu preciso matar o Redadadadadan, o empinador de cavalo anêmico. Allow me to paint you the full picture. Cavalo em pé de pano aí, trabalhando duro. História do Radan é que ele foi infectado pela Covid, caiu vagando pelo deserto comendo cadáver das pessoas que morreu. Verdade, você pode vir na Wikipédia do jogo que é isso aí mesmo, viu? Eu queria uma Coronavac! É, uma coisa interessante que aconteceu agora há pouco. Eu matei o Radan. E aí a gravação parou na metade por motivo nenhum. Por sorte, eu sempre deixo um save extra pra poder voltar caso dê uma merda dessa. Então, vamos lá matar ele de novo, né? Talvez dessa vez seja um pouco mais rápido. Da última vez foi duas tentativas. Vamos ver quantas vão ser agora. A estratégia é simples. A única coisa que eu vou fazer é ficar no meu cavalinho. Daí eu vou invocar 57 negros pra me ajudar. Tem uns aqui. Tem uns aqui. Tem uns aqui pra aqui pra baixo também, eu acho. Aqui, ó, tem um aqui. Daí quando eu tiver uma oportunidade... Eu gostaria de não ter tomado esse tiro, mas eu não tava prestando muita atenção. Eu queria que não ficasse essas porcarias na minha frente também. Errou, moço. Isso aí. Bacana. Você chega perto dele, aí já começa. Cara, por que que eu não tô conseguindo tomar um negócio? Tô tentando tomar meia hora. Tá. Ativa isso aqui. Dá o buffzinho. Ativa isso aqui. Troca de arma e vamos pra cima. Eu queria que ele parasse de se mexer tanto, que ia ficar mais fácil, né, de acertar ele. Fica mexendo esse safado. Também tem 57 pessoas atacando ele, não ocupa. Ui! Atrás! Agora vai tomar pelo menos uma porradinha, não vai, né? Nossa, tá mais difícil que da outra vez, viu? Parece até que o jogo sentiu que eu já tinha matado ele e resolveu me punir pelo jogo ter bugado mesmo. Pela gravação ter bugado. Ui, talvez uma vez só seja melhor. Ui, desceu assim, ó. Ah, não consegui chamar o cavalo. Acho que eu preciso chamar mais amiguinho, viu? Cadê os amiguinhos? Onde tem amiguinho? Amiguinhos... O jockey de jiboia tá puto lá. Ui! Nossa, eu tomei na descida. Por que que eu tinha a impressão de que não ia pegar esse ataque? Tá. Agora que ele já está quase morto. Eu vou procurar mais amiguinhos. Eu vou procurar, é ótimo, né? Opa! Como é que eu divido os seus? Calma, moço! Calma, moço! Cadê os outros amiguinhos pra poder chamar, gente? Não... Ó, tem amiguinhos ali, ó. Ah, amiguinhos, amiguinhos. Vamos lá. Vamos na segurança, né? Porque eu não quero ter que fazer essa luta de novo porque eu dei bobeira. Ah, mas aí fica difícil, né? Bora, galerinha. Tudo que eu não queria fazer, eu tô fazendo. Meu Deus do céu. Toma, Radan! Jockey de jiboia!
Tá. Dessa vez tá gravando, dessa vez eu tô vendo o ícone ali em cima. Vendo aquela lua que brilha lá no céu. Aí, caiu um meteoro em algum lugar e agora vai abrir o caminho pra Nokron. Nokron. Ai, meu olho. Agora tem que falar com esse lobo aqui pra poder continuar lá a quest que eu tô fazendo da bruxa de 71. Então é isso aí, o Radan tá morto. Espero que tenha gostado do vídeo. E até mais.